Olá, hoje nós vamos iniciar nosso estudo de Torá aqui na Yeshivat Bnei Noach, começando pelo primeiro versículo da Torá, de Gênesis Bereshit, Bara Elohim, no início criou Deus os céus e a terra. No nosso estudo aqui na Yeshivá sobre a Torá, nós vamos nos deter principalmente na parte literal da Torá, ok? Você que é nosso caro aluno, está começando agora com a gente. A Torá, ela tem vários níveis de interpretação. O mais clássico é aquilo que nós chamamos de pardes. Pardes formada essa palavra pelas iniciais da palavra pshat, pei, resh, que é o remes, dalet, que é o drush, samer, que é o sod, ou seja, a parte literal. Depois tem a parte homilética, tem a parte onde a gente pode estudar a Gemara, tem a parte da Kabbalah, que é o Sod, tem vários níveis. Dentro de cada nível desse, você tem muitas interpretações. O Rashi, algumas vezes ele traz, o Rashi é o famoso interpretador da Torá, o mais famoso comentarista da Torá, Rabino Shlomo Yitzhaki. Ele viveu aproximadamente 1000 anos atrás, 960, mais ou menos anos atrás. Ele nasceu na França, é falecido na Alemanha, está enterrado no cemitério de Worms. Ele foi o maior comentarista da Torá, explicando a Torá, mas ele se detém basicamente na parte literal. Não entra na parte mística e nas outras partes. De vez em quando, o Rashi, ele traz também alguma explicação do Midrash, para quando é difícil da gente entender a parte literal, ok? Então nós vamos estudar a Torá baseado na parte literal. A parte mística é no módulo de Kabbalah, tá bom? Vamos lá, mesmo na parte literal, está escrito Shivim Panim La Torá. Você tem 70 facetas que você pode interpretar a cada versículo. E, na verdade, cada faceta você pode interpretar também de várias maneiras. Então é muito profundo e é praticamente sem fim. Mas, vamos lá, vamos estudar, ok? Começando do primeiro versículo, Gênesis 1, capítulo 1, versículo 1. Bereshit bara Elohim et ha-shamayim ve-et ha-aretz. No início criou Deus os céus e a terra. Vocês têm um PDF, ok? Vocês podem baixar, vocês estão acompanhando com a gente. No início criou Deus os céus e a terra. Primeira pergunta que surge aqui, e que praticamente muitos comentaristas fazem, por que que a Torá começa com a letra Beit, a segunda letra do alfabeto hebraico? Por que que não começa com a letra Aleph, a primeira letra do alfabeto hebraico? Então só aqui, gente, a gente tem várias e várias explicações, muitos comentários bonitos. Eu selecionei alguns, que nós vamos ver hoje um deles, e nas próximas aulas a gente vai continuar também aprofundando nesse assunto, tá? Então por que o Beit? Então, eu vou tentar dar uma explicação para vocês, gente. Deus, digamos um arquiteto que ele quer criar, quer construir um grande edifício. Então, antes de construir o edifício, o que que ele precisa fazer? Contratar funcionários, comprar o cimento ou fazer a planta? Então, eu posso dizer para vocês, agora eu estou aprendendo um pouquinho esse ramo, com a construção da nova sinagoga, primeira coisa, você faz o projeto. Primeira coisa, você tem que saber aonde você quer chegar, antes do projeto. Qual o seu objetivo final? Eu quero uma sinagoga de tantos e tantos lugares, eu preciso ter salas de estudos, eu preciso ter uma cozinha, eu preciso ter isso e aquilo. Depois que você sabe o que você quer, aonde você quer chegar, você vai para o projeto. Mas você começa com o objetivo final, ok? Então, baseado nisso, gente, Deus também fez a mesma coisa. Deus é também um arquiteto do universo. O que é que ele fez? Primeiro lugar, ele fez a Torá, ok? Ele fez a Torá porque o objetivo final da criação é a Torá. É por isso que a gente está aqui, para guardar a Torá, para guardar as mitzvot, para estudar. Depois que ele escreveu a Torá, ele foi para o mundo. Ele começou a construção do mundo, baseado na Torá. As leis da Torá são diferentes de uma lei civil. Um país que tem muito, por exemplo, atropelamento, eles têm que ser mais duros na pontuação da carteira ou nas multas de trânsito. País que tem muito roubo, eles têm que reforçar as leis contra os ladrões, por exemplo. Tem que ter leis mais rígidas. As leis da Torá é o contrário. Uma vez que ela proíbe o roubo, então aqui aconteceu que existem ladrões. A lei é a causa e o restante é a consequência. Mas, gente, o que eu queria dizer é o seguinte, que a Torá veio antes do mundo. Vou contar uma história para vocês. Todos vocês devem conhecer a famosa Septuaginta. Septuaginta, qual é a história dela? Bom, a história começa com Alexandre da Macedônia. Ele começou a conquistar vários países.
O império estava se alargando muito, se alastrando muito. Ele conquistou o Egito e depois ele subiu para conquistar Israel. Conquistou Israel, mas logo depois ele faleceu. Ele faleceu muito cedo, com 33 anos. Como ele faleceu cedo, com 33 anos, ele deixou um herdeiro muito pequeno, que não tinha a capacidade, a condição de assumir o trono do pai dele. Portanto, o seu reino, o seu império foi dividido ao meio. Os Selêucidas e os Ptolomeus, ok? Dois generais, um era o Ptolomeu e outro era o Selêucida, eles se separaram, tiveram divergências. Um ficou governando sobre a parte sul, sobre o Egito e outros países, e outro pegou a parte de Israel para cima. Só que Israel justamente era o centro do conflito. Por alguns anos ficou sob domínio do Ptolomeu, que era do Egito, por alguns anos pelos Selêucidas, e assim foi. Quando chegou na época do Ptolomeu, se não me engano, Ptolomeu II, se não me falha a memória, ele resolveu que ele queria estudar a Torá, só que a Torá é em hebraico. Então, o que é que vamos fazer? Vamos traduzir a Torá para o grego. Ele estava no Egito, mas lembrando que ele era da Macedônia, originalmente era uma dinastia grega. Então, vamos traduzir a Torá para o grego. O que é que aconteceu? Para traduzir a Torá para o grego, ele precisava dos judeus, que sabiam também grego, e o original, o hebraico. O problema que ele tinha era a desconfiança que os judeus não iam traduzir a Torá corretamente. O que, que ele fez? Ele pegou 72 sábios do povo judeu, anciões, colocou cada um em uma casa, uma chácara fechada, e ele não podia sair de lá até que ele acabasse toda a tradução dos 5 livros da Torá, do Pentateuco, ok? Por quê? Porque assim ele ia garantir a veracidade da tradução, ok? A lealdade, que a tradução seria correta. Por quê? Se um deles muda algo, a tradução dos outros 71 e acusar que, opa, esse aqui errou. Se aquele segundo ele traduziu um outro versículo errado, os outros 71 iam acusar. Então, dessa forma, ele ia garantir que a tradução é uma tradução fidedigna. E ok, esses 72 traduziram a Torá para o grego e eles mudaram, esses 72, 70 coisas. Cada um deles mudou 70 coisas. E por um milagre de Deus, eles mudaram exatamente as 70 coisas que justamente os outros 69 também mudaram. Ou seja, todo mundo mudou 70 coisas exatamente as mesmas, como se fosse uma comunicação telepática entre eles. Mas Deus ajudou, foi um milagre e assim foi. Qual foram as coisas que eles mudaram? Eu vou dar alguns exemplos, tá? Não vou falar os 70 aqui. Primeiro versículo da Torá, eles mudaram. Em vez de escrever Bereshit bara Elohim, no início criou Deus, os céus e a terra, eles colocaram Elohim bara Bereshit. Deus criou no início, em vez de Bereshit bara Elohim, que no início criou Deus os céus e a terra, ele escreveu Elohim bara Bereshit, que Deus criou no início os céus e a terra. Ok? Qual a diferença se eu falo no início criou Deus os céus e a terra, ou se eu falo que Deus criou no início os céus e a terra? Qual a diferença? A diferença é muito sutil. Porque se eles traduzissem literalmente Bereshit bara Elohim, no início criou Deus os céus e a terra, Ptolomeu ia acusar e falar, tá vendo, vocês também deviam ser politeístas. Porque existe um tal de no início que criou Deus os céus e a terra. Vocês estão vendo? Então, para que não desse manga, pano para manga, para o Ptolomeu começar a cutucar os judeus e falar que eles deviam ser politeístas, que eles têm um tal de no início que criou Deus e os céus e a terra, eles traduziram que Deus criou no início os céus e a terra. Ok. Depois eles mais um exemplo que eles mudaram também. Está escrito lá na Torá, Vaihal b'yom ha-shvi melachto asher asah, que Deus, ele terminou no sétimo dia o seu trabalho. A gente fala isso também no Kiddush de sexta-feira à noite, que Deus terminou no sétimo dia o seu trabalho. Então ele podia falar, tá vendo? Deus também trabalhou no sábado. Porque Deus terminou o seu trabalho no sábado. Por que que vocês descansam no sábado, vocês judeus? Então, outra vez, para não dar pano para manga, o que que eles fizeram? Eles traduziram que Deus terminou na sexta-feira o trabalho e descansou no sétimo dia. Mudaram, fizeram a mudança. Como se explica esse versículo, gente? Tem o Rashi, quando a gente chegar nesse versículo lá na frente, a gente vai interpretar da maneira correta. Mas o Ptolomeu não conhecia o Rashi, e com a mente limitada dele, ele podia interpretar erroneamente. Então, os 70 sábios, eles fizeram isso,
no início, Deus criou no início, e também Deus terminou no sétimo dia, descansou no sétimo, ok? O que mais que eles mudaram? Mudaram uma coisa também, está escrito lá que Deus fez o homem ao seu semblante. Não está escrito? Vaivra Elohim et Adam, Betzelem Elohim bara oto. Que Deus criou o homem ao semblante de Deus, Deus fez ele. Então, para que o Ptolomeu não achasse que Deus tem uma forma, um formato, humano, e dá pano para manga para ele inventar estátuas e idolatrias, ok? Eles mudaram. Eles colocaram, farei um homem com um semblante. Ok, para não dar pano para manga. Como a gente interpreta esse versículo? Quando chegamos lá, nesse versículo, mais adiante um pouquinho do curso, a gente vai explicar. Outra coisa que eles mudaram, está escrito, Veloturlu etar neved, que tameu lachem. Deus ele fala para os judeus na Torá, não comerás arnevet. Arnevet em hebraico é lebre, ok? Não comerá a arnevet, porque um bicho impuro é para vocês. O problema aqui é que o nome da mulher, da esposa do Ptolomeu, era Arnevet. Imagina se os judeus colocam na Torá, não comerás a arnevet, entre parênteses, Ptolomeu vai pensar, está falando da minha esposa, porque é um bicho impuro para vocês. Imagina o caos que isso acontecer, que ia causar. Então, eles mudaram e colocaram, não comerás o bicho que tem as pernas jovens, pernas curtas, pernas jovens, se referindo à lebre, ok? Outra coisa que eles mudaram, quando Deus ele criou o mundo, lá no início está escrito que ele criou quatro rios, um deles está escrito lá, Veshamas Av, Veven Hashoam, que lá tinha o ouro e o ônix, uma pedra chamada Shoam, traduzem como ônix. Eles traduziram e colocaram que lá, que daquele rio tinha o quê? Tinha o antrax, tiraram o ouro e colocaram antrax. Por quê? Porque na época do Ptolomeu já tinham pegado todo o ouro que tinha lá. Gente, quando Deus deu a Torá para o Monte Sinai, então estava escrito lá que lá tem ouro. Não está escrito em nenhum midrash que o povo judeu saiu correndo para pegar ouro lá. Porque provavelmente já não tinha mais naquela época, já tiraram antes. Abrão já estudou a Torá na época de Abrão, ele era um profeta, antes da Torá ser entregue, mas já tiraram o ouro de lá. Então, se o Ptolomeu fosse realmente naquele local, verificar se tem ouro, e não tinha ouro, ele podia falar, olha, está vendo? A Torá de vocês está errada, não tem ouro nenhum, é mentirosa a Torá. Então, eles mudaram lá, tem um antrax, um parênteses aqui, abrindo. Essa palavra antrax é um carvão vegetal, o que é um combustível de carvão vegetal, um carvão vegetal. É muito interessante porque eu me lembro há uns 8, 9, 10 anos atrás, um tempo atrás, não me lembro exatamente quanto tempo, alguns bons anos atrás, começou a ter aquele surto, aqueles atentados de antrax. Os terroristas botavam antrax em cartas, a pessoa abria, respirava aquilo e morria. Não sei se vocês se lembram. O Correio dos Estados Unidos estava todo com medo, enfim. E aí, foi justamente naquela semana que a gente estava lendo essa porção da Torá, que começou, explodiu todo aquele surto de antrax. Muito interessante. O primeiro Rebbe de Rabat fala que a gente deve viver com a porção semanal da Torá. Então, aquilo que a gente está lendo na Torá, a gente vive com aquilo e aquilo tem uma influência também no nosso dia a dia. Bom, isso é entre parênteses. Mas voltando ao nosso assunto, no primeiro versículo da Torá, como falamos, em vez de colocar Bereshit bara Elohim, no início criou Deus os céus e a terra, eles colocaram Elohim bara Bereshit, Tashamayim v'Haaretz, que Deus criou no início os céus e a terra. Qual a diferença em hebraico? A diferença é que quando eu falo no literal, no início criou Deus os céus e a terra, ela começa com a letra Beit, Bereshit, Beit, a segunda letra do alfabeto. E quando eu falo que Elohim bara Bereshit, Elohim começa com a letra Aleph, a primeira letra do alfabeto. Então a tradução da Torá da Septuaginta para o grego começa com a Aleph. E o original que Deus deu para o povo judeu no Monte Sinai começa com Beit, com a segunda letra. Quando isso aconteceu, o povo judeu ficou enciumado. Tinha muitos judeus que falaram, oh, por quê? Por que a Torá deles começa com Aleph, primeira letra? Nós estamos em segundo plano? Nós começamos só com Beit, a segunda letra? Por quê? Que injustiça é essa? Eles não gostaram. E aí os sábios vieram com a seguinte explicação para eles. Meus caros,
A Torá deles começa com Aleph, porque eles não têm nada acima do que está escrito. A criação deles começa com Aleph, porque aqui começa tudo para eles. A gente sabe que a criação é só o segundo plano. Para nós, a criação veio depois. O primeiro plano da criação veio antes, veio com a Torá. Veio com a Torá. A Torá foi criada antes do mundo ser criado. Então, quando a nossa Torá, que foi entregue no Sinai, começa a falar sobre a criação do mundo, ela começa com a letra Beit. Para te ensinar isso aqui, é em segundo lugar. O mundo é em segundo lugar. O primeiro lugar, o Aleph, veio antes da criação do mundo, que é a própria Torá. Ok? Gostaram, gente? Legal. Então, divulgue para os seus amigos, dê aqui uns 5 estrelas e eu vejo vocês, então, na próxima aula. Até lá, gente.